estou aqui já vai para 11 anos, porque eu fiquei viúva com 6 filhos, tive dificuldades na vida. E venho aqui almoçar, venho eu e um filho que tenho com 39 anos, ele hoje não veio, foi fazer consulta ao Joaquim Urbano. E vou estando aqui, que é uma ajuda que tenho, porque eu também, a minha reforma são 405 euros, com a pensão do meu falecido e com a minha, 405 euros por mês, eu pago 250 euros de aluguer. E isto é uma ajuda que me dão. Se não fosse isso, teria que viver de outra maneira, não sei. Se não estivesse aqui, teria que recorrer a outras instituições. O senhor compreende? Com 405 euros a pagar 250 de aluguer, água e luz e telefone, não dá para muito. Era para comer um bocadinho de sopa e graças a Deus. Graças a Deus, fome verdadeiramente não, que eu para a sopinha, para mais nada não havia, não é? Mas para fazer uma sopinha e um pãozinho, graças a Deus tinha. E de vez em quando fazia assim uns recados a pessoas amigas e assim ajudavam-me. Graças a Deus, verdadeiramente fome nunca passei, mas também nunca passei assim fartura por aí fora, que dissesse assim, eu vivo à feição de uma coisa, mas não devo nada a ninguém, graças a Deus, que eu faço por levar a minha vida em carreiradinha conforme as posses que tenho, e com a ajudazinha daqui ainda melhor. Tenho uma vida assim mais ou menos, mas se não for melhor, que não seja pior ou menos cá que tenho, graças a Deus. Venho aqui, precisar, não é? Necessidade, não é? E para me meter em problemas, em mais problemas do que aqueles que já tinha. Passei, cheguei a passar. Infelizmente, cheguei a passar. Bom, num país como este, para mim, isto é uma fuga à realidade. Estou a falar para mim, no meu caso, não é? Porque se eu estivesse bem, se estivesse bem com a família, não precisava nada disso, não é? Eu tinha o meu carro, tinha a minha casa, tinha... Escusava de só viver num quarto e isso, não é? Mas pronto, tenho que me restringir a isto. E é assim. Uma das coisas que eu gostaria imenso de deixar de precisar da segurança social, como compreendo. Porque não posso trabalhar. Infelizmente não posso trabalhar, sou uma pessoa doente, tenho uma doença crónica e pronto, venho aqui precisar, não é?